Tribunal do Comércio vai se instalar no antigo edifício das Finanças, na Rua Ângelo Andrade, em Santo Tirso. O protocolo de instalação do Tribunal do Comércio foi assinado esta segunda-feira, 26 de setembro, entre o edil tircense Joaquim Couto e o presidente do Instituto de Gestão Financeira e de Equipamentos da Justiça, Joaquim Carlos Rodrigues. Estamos a falar de um investimento de 700 a 800 mil euros por parte do Ministério da Justiça para reformular e adaptar do modo condigno e moderno estas instalações a um tribunal, o Tribunal do Comércio. Por parte da Câmara Municipal, a Câmara Municipal rápida encomendou o projeto, que andará entre os 70 e os 100 mil euros à volta disso. A rapidez com que nós conseguimos resolver um problema que criaria algumas dificuldades de instalação do tribunal em Santo Tirso, que daria, se calhar, alguns argumentos para que, eventualmente, essa reforma não fosse bem sucedida e o dinheiro aqui, embora seja significativo, mas o que é importante é que estamos a resolver um problema que resolve o problema das empresas, das pessoas, das famílias, enfim, da nossa sociedade organizada, que é pôr rapidamente o Tribunal do Comércio a funcionar em instalações condignas. Daquilo que se trata é de efetivamente permitir que essa instância de comércio funcione em condições de dignidade, quer para o público que se dirige ao Tribunal, quer para quem está lá no seu dia-a-dia, não é resolver os problemas dos cidadãos. Não sei se já tiveram a oportunidade de visitar a instância de comércio, que está aqui a funcionar no Tribunal, e de ver as condições em que colaboram, nomeadamente, os senhores funcionários de justiça, que ali estão de manhã à noite. Portanto, num espaço exíguo, superlotado de processos, sem condições minimamente dignas, não é, para poderem cumprir a sua função. E, portanto, isto, no fundo, o que pretendemos é, de facto, em primeiro lugar, permitir às pessoas de que depende, digamos assim, a resolução dos processos, que tenham condições de dignidade para poderem trabalhar e, em segundo lugar, obviamente, que tendo condições para poderem trabalhar, também estamos a satisfazer o interesse dos portugueses que, nesta região, têm necessidade de recorrer ao Tribunal de Comércio. As previsões para a instalação do Tribunal do Comércio apontam para as próximas férias judiciais. O objetivo ambicioso do Sr. Presidente de Câmara é que a mudança se operacionalize durante as férias judiciais. Eu não sei se isto se vai concretizar mesmo, não é? De qualquer modo, o máximo do máximo até o final de 2018, porque é o seguinte, o projeto está a ser ultimado, depois, entretanto, há umas certas burocracias, não é, que têm que ser cumpridas, designadamente o procedimento, não é, para a contratação do empreiteiro que vai realizar a obra, demora o seu tempo. A execução da obra em si, depois disto tudo pronto, na melhor das possibilidades 6 meses, na pior das possibilidades 8 meses. Portanto, nós vamos ser ambiciosos, vamos procurar não desiludir o Sr. Presidente e ver se conseguimos, mas se não conseguimos, portanto, seguramente em 2018 teremos aqui a instância do comércio a funcionar. Joaquim Couto enumerou as alterações que a reforma do mapa judicial vai trazer para Santo Tirso. Possível que está aqui o regresso ao Tribunal. O nosso Tribunal ficará mais desafogado e com melhores condições para as pessoas e para os magistrados e para todas as pessoas. Aqui fica o Tribunal do Comércio também em condições excelentes. No nosso caso, no caso de Santo Tirso, nós poderemos dizer que a reforma correu bem. Aquele Tribunal também necessita de algumas obras de melhoramento, portanto, não sou a pessoa indicada para dizer em que consistem essas obras, porque isso é feito pelos engenheiros, mas sei que estão a trabalhar nesse sentido, obviamente, e entretanto iremos passar para este edifício onde hoje está o comércio, o que são a resposta cível que temos aqui no Conselho, a instância local cível, passará para aquele edifício e libertará as instalações que até então eram do Tribunal do Trabalho e que hoje estão ocupadas com a instância cível. A quando da reunião com a Secretária de Estado, em março, o edil tircense apresentou um projeto piloto em Santo Tirso relacionado com a inclusão social de ex-reclusos. Um acompanhamento pluridisciplinar e plurissocial, com resposta plurissocial dos ex-reclusos à saída da prisão. Eles, quando saem da prisão, saem com acompanhamento precário, com subsídio e, normalmente, com formação profissional, formação académica adquirida na prisão, assim muito genericamente. Do que se trata é de dar continuidade a este processo e, obviamente, o emprego, a casa, a inserção social e familiar, a segurança social, enfim, tudo o que está a jusante da sua saída deverá ser acompanhado e regulado e monitorizado por esta equipa pluridisciplinar que resultará do acordo
com o Ministério da Justiça. A Sra. Secretária de Estado e a Sra. Ministra estão inteirados desse projeto piloto, que é do interesse deles, essencialmente, e é também do nosso interesse, porque é uma resposta complementar do município. Eu penso que é possível até ao final do ano, deste ano, ter estabelecido o protocolo com o Ministério da Justiça. Recorde-se que a 1 de setembro de 2014, o Tribunal de Santo Tirso passou a integrar as instâncias Comércio e Família no âmbito do mapa judiciário implementado na altura. A secção de Comércio abrange os concelhos de Santo Tirso, Trofa, Gondomar, Valongo, Maia, Matosinhos, Vila do Conte e Póvoa de Varzim.